falta do ano passado. Hoje, ah, eu tô no ensino médio, o pessoal da sala é tudo quietinho. Não tem ninguém brincando não, tá ligado? Mantenha-se à direita, hein, aliás. Pararam essa brincadeira? Ô, senhor, macho, era assim. E não sei, na minha época, mano, não sei da época de vocês aí. A gente escreveu na carteira da galera, mano. Na parte que senta, né? Escreveu um pênis, mano, assim, na caneta. Obrigado. Aí quando o cara sentava, eita, não sentiu nada, né? Mas na minha escola só alguém tinha, ninguém sentava. Ei, ei, na minha escola, lá na nossa escola, hein, no banheiro dos meninos. Sabe o que é que tem no banheiro dos meninos lá? Lá em cima do teto, o cara olha pro teto, tem sei lá o quê, quem tá lendo. Gosto de dar o cu, algo assim, mano. Não, agora. Escola, ei, mano. Agora uma vez. Agora, essa aqui aconteceu. Ei, ver, mano. Mas essa daqui aconteceu comigo um dia desse, foi no posto de combustível, mano. Eu tava com a passageira, mano. Aí, velho, mas começou a dar uma dor de barriga em mim, ó. Aí, meu irmão, macho, aí eu. Caralho, doideu aqui dirigindo, tentando dirigir mais rápido, começando a suar frio. Começou a suar. Aí eu peguei e disse, moça, perto onde eu vou. Perto onde eu vou deixar a senhora. Tem algum posto de gasolina? Ela, porque tu quer abastecer sim, eu quero abastecer. E vim dizer que eu tava querendo dar uma cagada. Aí pá, fui deixar ela, macho. Aí deixei ela, realmente ela morava pertinho de um posto. Aí eu corri ali pro posto de combustível. Cheguei lá, estacionei o carro, corri pro frente. Falei, irmão, tu tem a chave do banheiro aí? Ele me deu a chave do banheiro, eu corri, mano. Aí pronto, mas depois que eu cheguei no banheiro, aí descarreguei, né? Dá aquele alívio, sei que eu tava suando frio. Aí, macho, na parede aqui do banheiro, eu aqui cagando. E na parede do banheiro aqui, ó. A tia quer nome bem grande. Igual tu falou assim, ó. Quem tá lendo, tá dando cu. Porque não sei o que, seu arrombado. Aí, mano, tinha um nome bem pequenininho assim, doido. Com a letrinha bem pequenininha, mano. Bem pequenininha, bem pequenininha. E eu tentando ler aqui, mano. Não conseguiu. E eu não conseguia, mas já eu peguei e fui me aproximando assim, ó. Pra ver se dava pra ler. Aí cheguei lá, cheguei perto da parede assim, ó. Volta pro privado, filha da puta. Tu tá cagando no chão. Eu, ah, filho de rapariga, mano. Eu tô acreditando que eu caí no negócio desse. Volta pra privada, filho de rapariga. Tá cagando no chão. O cara parece que prevê. Macho, é porque tinha um macho de aleta bem pequenininho assim. Aí eu, macho, eu vou te contar, mano. Ô, povo fuleiragem, mano. Não, e um dia eu fui pegar um dia desse um passageiro lá no aeroporto, mano. Aí o passageiro perguntou assim, ei, tu abre aí atrás? Aí eu lá, ei, filho de rapariga. Eu abro é porra, mas tu gosta de abrir aí atrás? Aí o outro, a oito entrou dentro do carro assim, ei, tu leva na frente ou só atrás? Aí eu aqui, eu ai, te lascar, ah, vai teu negócio de levar na frente. Não é porque tem motorista só leva atrás, tu também leva. Meu Deus. Sim, mas que não, mas o pior que tem gente. Ei, mas sério mesmo, velho. Tem passageiro que chega aqui e pergunta assim, ei, velho, tu leva na frente ou só atrás? Mas ele fala porque não tem motorista que não quer aqui. Né? Tem passageiro, tem motorista que não quer levar a galera aqui, né? Aí eu, não, mas eu levo na frente. Aí, mas porque tem motorista que leva só atrás. Eu, ai, baitolo, viu, mano? Ô, povo imoral da porra. O povo não perdoa. Não é, mano? O pessoal é mal, viu? Agora, um dia desse, mano, eu tava com passageiro, uma mãe e a filha. Aí a... Não, a mãe e o filho, né? Aí o... Aí a mãe... A mãe falando as coisas pra ele, mano. Toda empolgada a mãe, ó. É, meu filho, que não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Aí falando um bocado de coisa, ele, hã? Aí, só fazendo uma ama. E eu que o cara nem, e o pivete nem dando moral pra ela. Aí teve uma hora que ela começou a falar. Ele perguntou assim, quem? Aí ela, o que, quem, o que? Ele perguntou. Corajoso, macho. Ei, doido, sério mesmo. Ele arriscou. Levar um tapa. Ele bora. O pessoal escutou o prá. Ego, mãe, eu tava só brincando. É pra você me respeitar, seu filho de rapariga. Eu não passei tu com 9 meses na minha barriga pra tu vir frascar com a minha cara, não. Mas também, mãe, só tá só falando ali. Vai dar. Putaria, mano.